Aí, gente, não deu certo, eu vou ter que armar de novo. De outro jeito. Agora pega lá, pega. Joga isso lá, tá, bota o primeiro da manhã. Pega essa bunda aqui. Para ajudar você, manda os mineirinhos. Fone 99996 Aquela ali, gente, ó. Engenheira da fogueira. Ó, ela que tá comandando como é que vai ser a feira. Sai de baixo, tá no meio. Não é pra ir não, mas aí, você não quer não, é? Quer ou não quer? Mas lá não tem, não acho que não tem, né? Você não vai terminar a fogueira não, velho? Vou pegar aquele mundinho que vou pegar esse gerente. Ai, meu. Ai, gente, fazer a boca da fogueira. Fica aí balançando, a fogueira cai em cima. Mano, amor, como se inscrever, deixar o like.
Ó, gente. Ó, gente, como é que acende a fogueira, ó. Botar as primeiras palhas. Depois umas casquinhas de jerema. Pra depois a gente colocar o fogo. de jerema. Jesus. Cuidado, toda a fogueira não cai em cima de mim. Senão vai me queimar antes da hora. Todo mundo botando. Gente, aqui ó, essa bomba aqui é bomba Nunui. Nunui, pra quem não sabe, é isso aqui ó. A gente vai estourar ela agora, pra ver se Nunui presta. Vai. Nunui não presta não. Não fosse como é, vai ser isso, tá? Vai, pegou agora. É ruim, pô. Dá uma sensação muito de desgraça. Deixa aí que eu vou fazer fogo. Pega, faça eles parem. Aí o vídeo. Ai, meu Deus, nos ouvidos. Ai, gente, a fogueirinha tá quase pronta. Só vai botar um estoco de jerema aqui dentro ainda. Daqui a pouco eu volto aqui pra mostrar a vocês o resto. Ai, gente, como foi que ficou nossa fogueirinha. Acabaram de jogar uma bomba ali. Aí só pode pegar aí agora amanhã. Não estourou não. Foi. Aquela grandona. Jogava em cima. Toma outra, Zão. Troca logo a outra. Então foi isso, gente. Se inscreve no canal aí. Deixe seu like. E até a próxima.